A paz do Senhor a todos. Hoje eu vim aqui na minha horta. Eu tenho uma hortinha aqui atrás da minha casa. E eu deparei com uma cena assim que comecei a prestar atenção, sabe? Deus falou fortemente comigo. Eu plantei várias coisas aqui, mas uma coisa que me chamou a atenção é que eu plantei um pezinho de feijão de vagem, e plantei alguns pés de quiabo. A conclusão, eu vou mostrar para vocês como uma sementinha num pé de feijão deu tantas vagens, uma só. Aí Deus falou assim tão forte comigo, que muitas vezes a gente planta uma coisinha e depois colhe tantas coisas e não entendo por que tantas coisas estão acontecendo. Mas às vezes a gente esquece que nós plantamos e a gente não vai colher como plantou, a gente colhe sempre mais. Porque eu plantei uma sementinha de feijão e tá aqui muitas, muitas, muitas. Vou mostrar para vocês aqui agora. Olha só para vocês verem o tamanho que ficou esse meu pé de feijão. E olha, de uma sementinha que eu plantei, olha quanta flor e também olha quanta vagem que já deu. E ainda vai dar muito ainda aqui, sabe? Porque tá crescendo ainda mais. E olha só. Então eu digo assim, a gente tem que cuidar o que vai plantar. Porque no começo a gente planta uma. Olha, esse aqui veio sozinho aqui no lote. A gente planta uma sementinha e olha aqui como tá esse meu quiabo. Deu um vento aqui essa noite. Olha, ele chegou a dobrar. Um pezinho só. Ele deu tantos, olha, eu nem venci. Olha, está seco, já tem os outros que caiu aqui. Então eu digo assim, através disso Deus falou comigo nessa manhã para nós começar a prestar atenção o que nós estamos plantando. Porque quando a colheita vem, ela vem em abundância. Então vamos começar a prestar atenção no que plantamos. Porque quando nós começar a colher, vai ser mais ou menos assim, como esse pezinho de feijão que eu plantei. Se vocês gostaram desse vídeo, se inscrevem no nosso canal, deixe o seu like, ative o sininho para que mais pessoas possam ver também. Compartilhe com seus amigos e ajude nós a divulgar nossos vídeos.